Vocês sabem como apresentar o som da letra B? Vou contar uma história. É que a letra B era uma letra muito comelona. Vivia comendo tudo. Balas, bombom, bolachas, beterraba. Vivia com a barriga tão cheia que precisou criar duas barrigas. Duas barrigas. E aí, ela vivia arrotando de tão cheia que ficava. Fazia assim, b, b, e soltava um arrotinho. Essa história você consegue associar o grafema ao fonema, porque a criança sempre vai lembrar das duas barrigas e vai lembrar do sonzinho da letra b.